Bom dia, hoje é sexta-feira, dia 18 de maio de 2018. Eu ontem mencionei aqui no programa qualquer dia fazer o programa sobre as notícias falsas, chamadas agora pelo nome em inglês fake news. Na verdade, é notícia falsa, é boato, é mentira, é coisa que sempre existiu, né? Mas virou moda discutir esse assunto. E essa semana foram tantos casos que me impressionaram que eu resolvi fazer esse programa hoje, até por conta da situação de ontem, que foi uma história com um vídeo envolvendo alguém que supostamente seria o ator Antônio Fagundes, bêbado e apanhando num posto de gasolina de um sujeito lá não identificado. E então vamos fazer hoje esse programa sobre as chamadas fake news, sobre as notícias falsas. E a princípio, eu queria dizer o seguinte: é um problema sem solução até certo ponto. Porque o que é fake news? É mentira. Notícia falsa é o quê? É mentira. A gente pode acabar com a mentira? Não pode acabar com a mentira, né? Então a gente tem que aprender a conviver com isso, aprender a identificar, sobretudo, e a não ser trouxa para não cair nessas situações. Embora seja difícil ou quase impossível alguém nunca cair numa informação que na verdade é falsa, que foi criada, que tem uma origem lá numa má intenção de alguém que queria realmente espalhar uma informação que não era verdadeira. Mas lá no final a gente volta a falar do caso do suposto Antônio Fagundes que apareceu ontem. Mas vamos começar pelo seguinte: como eu disse, foram vários casos essa semana com pessoas assim, experientes, pessoas insuspeitas, eu diria, que eu vi acreditando em notícias que para mim eram claramente falsas. E começou por esse tweet falso atribuído ao político do PSOL, ao deputado do Rio de Janeiro, Marcelo Freixo, que teria lamentado a atitude da policial que matou um bandido que estava com um revólver apontando ali, ameaçando pessoas, mães e crianças na entrada de uma escola. Um evento que comemorava o Dia das Crianças. Então, esse aí foi o suposto tweet do Marcelo Freixo. E muita gente, eu recebi de dois colegas ao mesmo tempo esse tweet falso, porém que eles acreditavam ser verdadeiro e indignados com a atitude do Marcelo Freixo, que teria escrevido aí no Twitter. Ontem ocorreu acompanhado da foto, né, do bandido no chão, já atingido pela policial, e a palavra luto. Ontem ocorreu um atentado contra o maior direito, fundamento do homem, a vida. Espero que a responsável seja punida. Por menos armas e mais postes, o pessoal se solidariza. Essa era a mensagem que supostamente teria sido publicada pelo Marcelo Freixo, veja você. Agora, para mim, muito claramente, não poderia ser um vídeo, ou um vídeo, uma postagem real do Marcelo Freixo, porque, primeiro, eu já ouvi muito Marcelo Freixo falar, é um político muito bem articulado, professor universitário, que fala muito bem. E o texto tem uma frase idiota, sem sentido, né? Essa história dos postes, por menos armas e mais postes. Supostamente o quê? A gente tem que tentar adivinhar o que que quer dizer isso. É poste para o sujeito se esconder atrás? É, não sei, não consegui entender a frase. E, sobretudo, aí esse outro, contra o maior direito, fundamento do homem, a vida. Não é direito fundamento, seria direito fundamental. Além de tudo, o negócio é mal feito, o negócio é tosco. E o sujeito tem assessoria, tem equipe, já foi candidato várias vezes. E se destaca também por essa capacidade de comunicação. E, sobretudo, tem uma pista muito clara aí. Lá em cima está escrito assim: STF, super tweet fictício, imitando a imagem da marca do STF, o Supremo Tribunal Federal, mas STF, a tradução está embaixo. Escondidinha, difícil para quem não presta atenção nas coisas ver, mas está lá, assumidamente falso. Super tweet
fictício, é o que seria o significado de STF. No entanto, é isso. Isso se espalhou pelo Brasil inteiro e chegou até em Feira de Santana e rapidamente se espalhou, como hoje se espalhou, como ontem se espalhou a história do Antônio Fagundes, suposto Antônio Fagundes. Mas veja bem, a pessoa acredita naquilo por quê? Porque a defesa de uma vítima de violência praticada pela polícia é uma coisa que se encaixa na história do Marcelo Freixo. É uma coisa que ele faz normalmente, regularmente, na trajetória política dele, como a gente pode ver nesse vídeo. No mês de fevereiro desse ano de 2017, você tem ideia de quantas pessoas a polícia matou no exercício da segurança pública do estado? 80 pessoas oficialmente. Isso significa que a polícia matou quase 3 pessoas por dia. Não há também nenhum lugar do mundo onde a polícia mata tanta gente como na cidade do Rio de Janeiro. Tem uma juventude sendo dizimada no Rio de Janeiro. Os números são números de um genocídio. Quem é essa juventude que está morrendo? Agora, repara uma coisa nesse vídeo, eu vou voltar para você ver. Esse vídeo tem uma marquinha lá no canto, embaixo, no canto direito, tem uma marca, um símbolo no canto inferior. E tem outra lá em cima também, no outro canto, no alto. Veja aí. No mês de fevereiro Aí, ó. desse ano de Ninja, 2017, você tem lá em ideia de cima, quantas pessoas a à polícia esquerda matou no exercício da do Marcelo segurança Freixo, pública assim, do estado? Ninja. 80 pessoas E embaixo, oficialmente. Isso significa que a polícia matou quase 3 pessoas por dia. conservador Não há carioca. também nenhum lugar do mundo onde a polícia mata Ou tanta seja, gente como esse na vídeo cidade do originalmente Rio era de aqui Janeiro. dessa Tem uma mídia juventude Ninja, sendo que é dizimada uma no Rio de organização Janeiro. de Os números esquerda. são números de um genocídio. Quem é essa Aí juventude que está embaixo, morrendo? Aí, tá ligado? Que o bagulho aqui é louco, meu irmão. Passa sufoco na nossa o mãe. conservador carioca já é um pessoal de direita que pegou. O conservador carioca já é um pessoal de direita que pegou o vídeo original do Marcelo Freixo, adulterou o vídeo, né? Porque você pode, o vídeo tá lá, você edita e faz o que quer com ele. E aí botou ali que aqueles marginais do final do vídeo, com a arma na mão, ameaçando as pessoas, né? Dizendo que alemão vai se dar mal com eles. E como se o Marcelo Freixo estivesse defendendo aquelas pessoas. Mas de qualquer maneira, a notícia falsa se espalha porque ela tenta se utilizar de uma parte real da coisa. Né? Marcelo Freixo é um defensor de direitos humanos. Marcelo Freixo condena o fato da PM matar pessoas. Então é bem possível que Marcelo Freixo tenha mesmo condenado a policial militar, o que ele não fez. Mas, de qualquer modo, as pessoas estão dispostas a acreditar, porque isso bate com as convicções dela. E aí é que está o risco, o perigo da tal fake news, das tais fake news. Falando de convicção, por exemplo, uma outra notícia que se alastrou rapidamente essa semana foi sobre uma suposta fiscalização que o Exército resolveu, teria resolvido fazer dentro do Senado. Indo pessoalmente, agora o Exército está comparecendo nas galerias e as pessoas começaram a falar disso no Brasil e dizendo: olha, agora o Exército, pronto, o Exército está lá no Senado. E os entusiastas da ditadura logo correram para dizer: realmente, agora sim, agora vai dar certo, porque o dia que a gente sonhava ver finalmente chegou. A sessão estava ocorrendo e começou a entrar um pessoal do Exército. Mas na verdade, você vê que eles entram bonitinho, não entra ali para fiscalizar, eles entram para assistir a sessão. Isso foi alardeado pelo Brasil inteiro, você vê aí logo, ó, Exército começa a fiscalizar senadores no Congresso em Brasília, você faz uma busca por Exército Senado e vai logo encontrando essas notícias. Exército começa a fiscalizar senadores no Congresso em Brasília. Mas o outro aqui: urgente, Forças Armadas ocupam o Senado Federal e surpreendem os parlamentares. Grande presença de oficiais do Exército no Senado surpreende. Só que não havia fiscalização nenhuma de Exército naquele momento ali. O presidente da sessão naquela ocasião tratou logo de explicar o que é que estava acontecendo e até. Você vê pelo modo como ele explica, até uma maneira assim, parece que meio entediado e nem sabendo direito, se não tivessem dado tudo por escrito ali para ele,
Ele não saberia explicar. Vamos ver. Eu quero fazer o registro da visita de estagiários do curso superior de defesa, oriundo dos cursos de alto comando, altos estudos da Escola Superior de Guerra, da Escola de Guerra Naval e da Escola de Comando Estado-Maior do Exército, com efetivo de 200 integrantes, além de oficiais superiores de nações amigas. Sejam bem-vindos. Ou seja, não tem nada de fiscalização, mas essa versão de fiscalização se espalhou pelo Brasil com a rapidez de um cometa. E se fosse para fiscalizar, eles estariam fazendo muito mal, né? Porque 15 minutos depois, lá se vão eles. Portanto, senhor presidente, quero aqui dizer que PT, em boa hora, reafirma a pré-candidatura do presidente Lula. Porque para nós, defender a candidatura do presidente Lula não é uma questão de fanatismo. O rapaz ali, que não é não. Militar... Faz é a clareza embora, política embora, que nós temos. No entanto, mesmo assim, um monte de gente ficou acreditando. Olha, o Senado agora está sendo fiscalizado pessoalmente pelos militares. Obviamente que todos nós podemos e devemos fiscalizar o Congresso. E não é indo lá presencialmente passar 15 minutos que a gente vai fazer isso. Não é esse o caso, nem foi esse o caso dos militares. Mas as pessoas que têm vontade de ver uma intervenção militar ou uma ditadura militar adoraram a imagem, adoraram a cena e saíram espalhando por aí. E muita gente boa acreditou que isso de fato estava acontecendo, que o Exército estava fiscalizando pessoalmente o Senado, que não foi o caso. Agora, escuta só essa notícia de rádio. Repórter CBN. O Comando do Leste, responsável pela intervenção militar no Rio, ordenou uma mega operação nesta quarta-feira a partir das 3 da tarde nas vias de acesso ao estádio Mário Filho, Maracanã. Segundo a assessoria do comandante Walter Braga Neto, esta ação vai ajudar a diminuir o crime organizado no estado. Ele quer aproveitar o grande número de criminosos que vão estar presentes por conta do jogo do Flamengo. Estima-se a apreensão em mais de 70% do público, ou seja, quase 50 mil marginais. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Bom, é claro que é uma brincadeira, né, com a torcida do Flamengo. O pessoal no Rio de Janeiro diz que os marginais torcem pelo Flamengo. Eu torço pelo Flamengo. E em São Paulo essa fama fica para o torcedor do Corinthians, né? Mas você acredita que um amigo meu, jornalista, flamenguista também, levou isso a sério, disse, ah, tá vendo esse tipo de jornalismo, como também não gosta da Globo, isso é o jornalismo da Rede Globo, isso é que eles chamam de jornalismo. Acreditou que isso era verdadeiro, por quê? Foi formatado direitinho, bonitinho, era só o áudio, viu? Eu que já botei por cima essa imagem da CBN para poder mostrar aqui no vídeo. Isso para ajudar a explicar o que eu estou querendo dizer. As pessoas podem pegar uma informação e criar e recriar e manipular por cima. E isso, na verdade, sempre foi feito, não é novidade. Porém, agora, com o WhatsApp, com o Facebook, com o Instagram, com o Twitter, tudo isso se espalha com uma rapidez absurda e ninguém consegue controlar. E aí, lá pelo meio do caminho, um monte de gente já acreditou e já ajudou a espalhar que não necessariamente, como sempre ocorreu com qualquer boato também, vai receber o desmentido. E se receber, ainda vai ficar com a pulga atrás da orelha. Ah, mas saiu num site que não tem credibilidade. Mas quem é que sabe quais são os sites que têm credibilidade, né? Para o público, muitas vezes, os veículos de comunicação maiores e mais importantes do país também não têm credibilidade. Eles desconfiam daquilo que é dito ali. Por que não iriam confiar em algum veículo pequenininho lá, dizendo, não, esse aí é que fala a verdade mesmo, porque esse daí não tem segundas intenções por trás, esse daí fala o que a gente pensa, coisas desse tipo. As pessoas, eu volto a dizer, estão sempre dispostas a acreditar naquilo que está de acordo com as suas convicções, por isso é tão difícil de combater essa coisa das notícias falsas. E pelo fato de uma notícia estar num site que não tem muita credibilidade, não quer dizer
Por isso, necessariamente, que ela é falsa. Por outro lado, os grandes jornais também erram. Na Copa, estamos em tempo de Copa do Mundo, né? E na Copa passada no Brasil, em 2014, aconteceu uma situação para lá de ridícula, quando um repórter consagrado do jornalismo brasileiro entrevistou um sósia de Filipão e achou que se tratava do Filipão e publicou aquele texto com o falso Filipão, que inclusive mostrou para ele um cartão dizendo, onde dizia que ele era sósia do Filipão. Mas o sujeito acreditou que o cartão era uma brincadeira do Filipão verdadeiro e que ele não era mesmo o sósia, e sim o próprio Filipão. E saiu esse texto aí no jornal, uma longa entrevista com o Filipão, saiu na Folha e saiu no Globo, ou seja, dois dos maiores jornais do país. E foi uma tremenda, como a gente diz em jornalismo, barrigada. Eles tiveram que publicar depois. Filipão não falou com o colunista da Folha. Quem falou ao jornalista foi um sósia do treinador, o Vladimir Palomo. Agora, isso acontece, né, quando se trata de um veículo de informação sério. Depois faz o desmentido quando se descobre que publicou uma informação errada. Embora os jornais não gostem muito de publicar o desmentido, não dão um destaque devido, muitas vezes, a uma correção quando descobrem que cometeram um erro. Mas, de qualquer modo, ainda o fazem. Enquanto esses sites falsos não estão nem aí, não estão ligando para nada, né? Finalmente, o caso do Antônio Fagundes, que circulou aí, rodou o Brasil com uma rapidez fulminante na quinta-feira, ele também se encaixa à perfeição nessa coisa que as pessoas têm de ódio à Rede Globo, né? Foi uma cena lamentável, na verdade, onde um idoso apanha de um sujeito jovem, forte, né? O idoso estava fora de si, estava transtornado, ofende o sujeito e o pai dele, e está bêbado, né? Então, o sujeito poderia ter se controlado, mas não o fez, e lá vai o idoso ao chão, e esse idoso, para muita gente, era o Antônio Fagundes. Vamos ver a cena. Eu quero tiro. Então você viu que por duas vezes o homem apanha, depois se levanta cambaleando e ainda fica pedindo para tomar um tiro. Agora, era o Antônio Fagundes? A aparência é do Antônio Fagundes. A voz é semelhante à do Antônio Fagundes. Dá para dizer categoricamente que não é o Antônio Fagundes só por essas imagens? A meu ver, não dá. Mas todos os sites se apressaram a negar que fosse o Antônio Fagundes com base numa declaração da assessoria do próprio Antônio Fagundes e da Rede Globo. Também não é suficiente para ter certeza de que não é o Antônio Fagundes. Coisas ruins acontecem com todas as pessoas. Evidentemente, a assessoria não iria admitir que ele estava ali bêbado e apanhando de um desconhecido no meio da rua. Na verdade, a grande importância dessa história é saber quem é esse sujeito que cometeu o crime ao agredir o idoso. Mas não dá para afirmar também só com base nessa negativa que aquele não é o Antônio Fagundes. E essa pressa em negar que seja o Antônio Fagundes acaba prejudicando também a credibilidade dos veículos reconhecidos como os veículos que têm credibilidade na mídia. Mais tarde eu encontrei uma resposta melhor, dizendo que se tratava de um engenheiro de 62 anos de idade, isso numa resposta na Globo mesmo, num site da Globo, identificando melhor de quem se tratava ali, que seria um engenheiro de 62 anos de idade e confirmando isso através de uma ocorrência policial que teria sido registrada. Um engenheiro de 62 anos, foi registrado um boletim de ocorrência
O vídeo que aqui na página do Instagram do próprio Antônio Fagundes, o vídeo que está circulando esta manhã envolvendo o nome de Antônio Fagundes é fake. Fake coisa nenhuma, o vídeo não é fake. Fake seria a informação de que se trata do Antônio Fagundes, mas lá tem um sujeito parecido com ele, apanhando. Por essas e por outras, você percebe que é realmente difícil distinguir o que é informação verdadeira do que não é informação verdadeira. E não tem uma receita infalível para isso. As próprias agências de checagem de fatos que foram contratadas pelo Facebook para fazer isso, Facebook, numa tentativa de recuperar sua imagem, contratou essas agências para checar fatos, mas essas agências também estão sendo contestadas, porque algumas pessoas acham que elas estão dando opinião no lugar de dar informação objetiva. Então, o que elas dizem não necessariamente está correto. Portanto, é essa a história. A gente não tem como ter certeza absoluta, e se a gente, em algumas situações, e se a gente não tem certeza absoluta, a dica é a seguinte: não passa adiante. Não se passa adiante uma informação com base no eu acho que foi assim, eu acho que é. Isso é antiético, isso é uma coisa que uma pessoa honesta, de bem, não deve fazer. Ah, mas é só para não sei quem, desse não sei quem vai passar para o mundo todo. Então, não faça isso, não ajude a espalhar notícia que não seja confirmada e mantenha-se alerta, mantenha-se atento, porque está cheio de gente aí querendo enganar os outros. E lá na origem, quem fez primeiro não foi sem desavisadamente, não foi sem querer, foi intencional e foi com a intenção de prejudicar terceiros. E todos nós, qualquer um de nós, pode ser vítima disso, e algumas pessoas já sofreram consequências graves, até mortes, por causa de informações falsas que foram veiculadas na internet. Portanto, esse é o nosso recado para hoje, esta sexta-feira, dia 18 de maio, e Sala de Notícia volta na próxima segunda-feira, ao vivo, 7 horas da manhã. Um abraço para você, bom fim de semana e até lá.